Eis que chega o Senhor dos Senhores, seu nome será Emanuel, o Deus conosco. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Saudemos Nossa Senhora com uma salva de palmas. Alegres estamos aqui no Santuário Nacional e queremos viver com todo o nosso coração, com muita intensidade, esta Eucaristia. Se aproxima o Natal do Senhor e nós queremos viver e celebrar a nossa fé com toda a alegria do nosso coração. As boas-vindas a você que está aqui no Santuário Nacional hoje. Quero saudar de modo especial o Colégio Tecnológico CP1 de Santa Rita do Sapucaí e a Paróquia Imaculada Conceição de Friburgo, Santa Catarina, que completa seus 60 anos. Quero ainda saudar você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, Rádio Aparecida, Internet e TV Aparecida. Sejam bem-vindos. Meus irmãos e minhas irmãs, hoje dia 21 de dezembro, a Palavra de Deus nos convida a contemplar Maria no projeto de salvação para a humanidade. Bendita és tu entre as mulheres, exclamou Isabel a Maria. A salvação chegou para a humanidade por meio de pessoas simples, pobres e humildes, como Isabel e Maria. Assim se realizou a história da salvação. Onde chega Maria, há uma explosão de alegria, de vida, de paz e de felicidade. A presença de Maria é sempre contagiante, porque ela é a mãe escolhida do Redentor. Preside a nossa Eucaristia, Dom Orlando Brandes, que é o arcebispo aqui de Aparecida. Temos a presença de diversos concelebrantes e nós queremos iniciar esta Eucaristia cantando com alegria. Fiquemos em pé. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos, o Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor, cantem todos. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos, o Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor. Quero ouvir o que o Senhor irá falar. É a paz que Ele vai anunciar. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos, o Senhor está bem perto. Alegrai-vos no Senhor, alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos, o bem perto, alegrai-vos no Senhor. O Senhor nos dará tudo que é bom.
e a glória habitará em nossa terra. Alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos no Senhor. Alegrai-vos no Senhor. Sempre é uma grande alegria, irmãos e irmãs, termos sacerdotes e diáconos concelebrando. Eles vão se apresentar o nome, a diocese ou a congregação. Diácono Valmar Nascimento, paróquia Santa Cruz de Biritibo Sul, Mogi das Cruzes. Padre Werner, missionário redentorista, mora na comunidade Perpétuo Socorro, em São João da Boa Vista. Padre Ederson, paróquia Imaculada Conceição, de Fraiburgo, diocese de Caçador, Santa Catarina. Padre Dinei Fantoni, da diocese de Paulo Afonso, Bahia. Padre Paulo, diocese de Caçador, paróquia Nossa Senhora Imaculada Conceição, de Fraiburgo, Santa Catarina. Padre Rubens, paróquia Imaculada Conceição, cidade de Fraiburgo, diocese de Caçador, Santa Catarina. Padre Vinícius, arquidiocese de Pouso Alegre, da paróquia Santa Rita de Cássia, em Santa Rita do Sapucaí. Diácono Jair Batista Paiva, da diocese de Marília, paróquia São Pedro Apóstolo, da cidade de Garça. Salva de palmas para os padres e diáconos. Irmãos e irmãs, com Nossa Senhora rezemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Jesus está esperando um presente de Natal. Ele é o Salvador. Qual é o presente? O nosso pecado. Não vamos viver o Natal no pecado. Dá para Jesus. Ele é Salvador. Cantemos pedindo perdão. Senhor, que sois o defensor dos pobres, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Cristo, que sois o refúgio dos fracos, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Senhor, que sois a esperança dos pecadores, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos.
Ouvi, ó Deus, com bondade as preces do vosso povo, para que, alegrando-nos hoje com a vinda do vosso Filho em nossa carne, alcancemos o prêmio da vida eterna quando ele vier na sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs, para escutarmos a palavra do Senhor. Duas mães, mulheres simples e pobres, escolhidas por Deus para a realização de sua aliança de amor. Escutemos. Leitura da profecia de Sofonias. Canta de alegria, cidade de Sião. Rejubila, povo de Israel. Alegra-te, exulta de todo o coração, cidade de Jerusalém. O Senhor revogou a sentença contra ti, afastou teus inimigos. O Rei de Israel é o Senhor. Ele está no meio de ti. Nunca mais temerás o mal. Naquele dia se dirá a Jerusalém: não temas, Sião. Não te deixe levar pelo desânimo. O Senhor teu Deus está no meio de ti, o valente guerreiro que te salva. Ele exultará de alegria por ti, movido por amor. Exultará por ti entre louvores, como nos dias de festa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A Deus. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas, celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo, com arte sustentai a louvação. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, para o Senhor um canto novo. No Senhor nós esperamos confiantes, porque ele é nosso auxílio e proteção. Por isso o nosso coração se alegra nele. Seu santo nome é nossa única esperança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Aleluia, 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 aleluia. Ó Emmanuel, sois rei orientador.
Vinde salvar-nos, Senhor nosso Deus. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Logo que a saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Salva de palmas para a palavra de Deus. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Vamos nós também agora invocar o Espírito cantando: A nós descei, divina luz. A nós descei, divina luz. Em nossas almas acendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. Nossa Senhora se alegra sempre com a presença dos sacerdotes, dos diáconos, religiosas, leitores, cantores, mas maior alegria ainda com os peregrinos e peregrinas. Minha saudação a todos vocês, de modo especial à paróquia de Friburgo. Friburgo é uma cidade muito importante em Santa Catarina, e agradeço então a presença dos sacerdotes desta paróquia. Três se apresentaram, um deles foi meu aluno lá em Florianópolis. Saudação a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Hoje, este Evangelho de Nossa Senhora saindo de casa, como vocês também saíram de casa, para entrar nesta casa, a casa de Maria, nos revela Maria, mãe da caridade. Maria, exemplo de amor fraterno. Maria, colocando em prática o que ela mesma disse de si mesma: eu sou a serva do Senhor. E está comprovando que ela é serva neste Evangelho, comprovando que é servidora. Por isso, então, partiu. Este verbo partir na Bíblia é fundamental. Abraão também partiu para uma terra que ele nem sabia para onde ia, mas partiu, saiu da sua terra. São Paulo usa muito esse verbo e diz: nós partimos aqui de Antioquia, lá para a Turquia, partimos para a Grécia.
É um verbo, portanto, missionário, mas ser missionário é uma alta forma de caridade. Toda religião, toda missão é caridade para com o irmão. Aí está Nossa Senhora, então, saindo, se fazendo próxima. Isso mesmo, Nossa Senhora indo ao encontro de alguém necessitado. Por isso é Nossa Senhora da caridade. Irmãos e irmãs, Nossa Senhora vai subindo uma montanha para dizer: não é fácil servir, não, não é fácil. E ela sobe a montanha para dizer: não desanimo por causa da montanha, não desanimo de fazer o bem, de praticar a caridade. Que venham as montanhas, as estradas, as dificuldades, eu vou servir. Isso é Nossa Senhora, isso é a fé transformada em boas obras, transformadas em amor fraterno. Ela podia não ir e dizer assim, como eu digo muitas vezes nas minhas omissões: eu estou grávida, não vou não, ainda mais nessa montanheira aí para subir. Grávida, 150 quilômetros, e a caridade fez ela andar depressa. Se grande era a sua fé, e era grande, grande também é a caridade, a solidariedade de Nossa Senhora neste Evangelho. Tudo estava dizendo: não vou, é difícil, e foi. Foi com coragem, foi andando às pressas. Para a gente fazer o bem, a gente não vai se arrastando. Para fazer o bem, a gente vai com coragem, porque isto é fé. A fé movimenta o nosso pé e nos aproxima do outro para lavar os seus pés, como fez Nossa Senhora. Foi lavar as fraldas de João Batista, que nasceu, foi fazer a sopinha para Isabel, que estava de quarentena. Isto é a grande mãe de Deus, nesses gestos pequeninos, mas tão grandes, porque feitos com amor, com fé, como servidora. Irmãos e irmãs, ela entrou numa cidade, a cidade era pequena, mas a gente fazer caridade na cidade é mais difícil do que em outros lugares. E certamente as cidades hoje são os lugares que mais precisam de caridade, porque nas cidades estão os maiores problemas da pessoa humana ferida, caída, necessitada de um bom samaritano. E Nossa Senhora foi uma ótima samaritana, porque foi atender a quem necessitava. É isto mesmo, igreja na cidade, para que lá haja caridade, a exemplo de Maria. Será por quê que o Evangelho disse: ela entrou na casa? Porque é muito difícil a gente sair de casa para entrar na casa do vizinho, é difícil. E a visitação das casas é o segredo da caridade. Visitar as casas é o segredo da missão. E por isso, então, Nossa Senhora está nos convidando a sair de casa e a entrar na casa do vizinho. Que às vezes eu me confesso, não entrei na casa do vizinho. E esse é o sucesso da igreja no mundo. Por que que os crentes crescem?
porque visitam as casas. Por isso crescem as outras religiões. Claro que nós visitamos também, mas é muito pouco. E hoje Nossa Senhora, então, nos convida à visitação das casas, que é uma grande caridade. Será por que São Lucas, no Evangelho, disse assim, que Maria, ao entrar na casa, saudou Isabel? Saudou, vamos lá, bom dia, como é que vai? Pode ficar sentada, não é? Lá de Freiburgo, caçador, velho missionário, diácono fazendo 2 anos, 3 anos de ordenação. Saudar é caridade. Se eu não saúdo e viro as costas, como é fácil fazer, Nossa Senhora não, saudou. Cada um de nós tem essa experiência. Quando alguém nos diz bom dia, boa tarde, como vai, ou faz um pequeno sinal, nós fomos valorizados. E por isso que esse gesto de saudar levou grande alegria para João Batista, para o neném que estava no ventre da mãe. Aqui tem uma grande lição de medicina e de psicologia. Graças à saudação de Maria e, claro, a presença dela na casa, a criança exultou de alegria, antes da mãe. É isso mesmo, a gente tem que dar para as mães grávidas alegria, porque é um perigo uma gravidez. Numa situação só de sofrimento, de falta de amor, de brigas, de raivas, como uma criança vai nascer saudável deste jeito? E Nossa Senhora, com uma saudação, está colaborando com a alegria da criança que vai nascer. Benditas as grávidas. E sejamos nós, então, pessoas que valorizam a gravidez. Porque hoje se casa sem mais querer ter filhos. E nós precisamos das crianças. As vocações precisam das crianças. Então vamos valorizar as grávidas, sabendo que a nossa caridade é uma grande ajuda na gestação. Crianças sentindo o sentimento da mãe. A mãe estava alegre e a presença de Maria ajudou a essa alegria. Por isso, na sua família, quando a mãe está grávida, o clima da família, a colaboração da família, os cuidados da família ajudam a criança a se sentir amada no útero materno. Olha onde chega a caridade, até no útero materno. E claro, então Isabel e Maria se abraçaram. É o abraço do Antigo Testamento, Isabel, com Maria no Novo Testamento. É o abraço de duas parentes. Quanta briga entre nós com parentes. Isso é muito fácil, até de estragar um casamento, por causa das brigas dos parentes. Aqui os parentes se abraçam. Será que nesse Natal a gente não pode se reconciliar com o problema de algum parente? Seria uma grande obra, um grande presente de Natal, a reconciliação entre os parentes. Diante de tudo isso, só pôde descer o Espírito Santo, irmãos e irmãs. Então, foi o Espírito Santo que inspirou a Ave Maria. Bendita és tu entre as mulheres, bendito é o fruto do teu ventre. Aí está a razão bíblica, o fundamento bíblico da Ave Maria, inspirada pelo Espírito Santo.
Então também vamos pronunciar a Ave Maria com mais respeito, pedindo que o Espírito Santo, pela súplica de Maria, como lá no cenáculo, desça sempre sobre nós e sobre nossas famílias. E Isabel dá dois elogios para Nossa Senhora: caridade suscita caridade, amor suscita amor, raiva suscita raiva. E então, o grande elogio, primeira bem-aventurança do Evangelho, dos Evangelhos: bem-aventurada és tu que acreditaste. Ó mãezinha aqui de Aparecida, hoje estando na sua casa, nós somos como Maria, viemos aqui visitar-te. E nós queremos pedir, ó mãe, a graça da fé. Porque a fé, mãe querida, é nossa vitória sobre o mal. E porque a fé é o segredo da tua grandeza. E a fé é o segredo dos milagres, das graças, das conversões que aconteceram e acontecerão e acontecem em nossas vidas. E assim, irmãos e irmãs, que este Evangelho nos ajuda muito a caridade. Hoje é dia de um grande santo, Pedro Canísio. Quero saudar as irmãs canisianas que moram aqui em Aparecida. Mas São Canísio escreveu vários livros, trabalhou em universidades, foi apóstolo na Alemanha, foi oitavo jesuíta, conviveu com Santo Inácio, e ele com tanta sabedoria, olha a caridade, na cozinha, na portaria, nos hospitais, cuidando dos pequeninos, especialmente dos doentes. Como é bonito, pessoas de inteligência, mas de caridade. Amém. E agora, irmãos e irmãs, de pé, a nossa resposta às preces é esta: Senhor, dai-nos o dom da caridade. Senhor, dai-nos o dom da caridade. Livrai-nos do pecado e da autossuficiência, que não nos deixam reconhecer vosso amor redentor. Senhor, dai-nos o dom da caridade. Mostrai aos mais abandonados e excluídos vossa clemência e vossa bondade infinita. Senhor, dai-nos o dom da caridade. Fazei-nos praticantes intrépidos de vossa bondade e de vossa justiça. Senhor, dai-nos o dom da caridade. Despertai-nos sempre para a humildade, o acolhimento e a sinceridade entre nós. Senhor, dai-nos o dom da caridade. Pai amado, olhai também, de novo, pelos flagelados das chuvas. Abençoai a paróquia de Friburgo, diocese de Caçador, todas as romarias, todas as mães grávidas, e fazei-nos viver a caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento do ofertório, podemos nos assentar. Irmãos e irmãs, é momento de trazermos ao altar o pão e o vinho, que vão se tornar para nós corpo e sangue de Jesus. Faça você também seu gesto concreto nos cofres espalhados em todo o Santuário Nacional. Você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação pode também fazer sua oferta ligando para o telefone aqui do Santuário Nacional, que está aparecendo aí na sua tela. Desde já o nosso muito obrigado pela sua generosidade que nos mantém. Na alegria de ofertar, cantemos. Oh.
vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Olha aí o valor da Eucaristia. Acolhei, ó Pai, com bondade esses dons que destes à Vossa Igreja, para que nos fossem oferecidos. Que o vosso poder nos transforme no sacramento da salvação e aumente em nós a caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, necessário, nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós vos louvamos, bendizemos e glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus, hoje a Mãe da Caridade. Em Maria nos dada de novo a graça que por Eva tínhamos perdido. Em Maria, Mãe de todos os seres humanos, a maternidade, livre do pecado e da morte, se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia em Jesus, nosso Salvador. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam em nome do Senhor.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando na casa de Maria, o Santuário Nacional, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Minutinho de silêncio, vamos pedir o Espírito Santo. Ele gerou Jesus no seio de Maria. Hoje estava sobre Isabel, consagrou essa hóstia e agora nos quer consagrar. Silêncio, seremos hóstias vivas. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, todas as nossas intenções para os nossos entes queridos e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Amém.
Irmãos e irmãs, é a caridade que nos leva para o céu. Tive doente, você me visitou, estava preso, você foi lá na cadeia, não tinha medo de ir lá, que eu estou naquele preso, no peregrino. Caminho do céu é a caridade. Rezemos, Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, a falta de caridade. Dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Uma grande caridade é a gente ser pacífico e pacificador. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Duas formas de caridade: a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. A caridade maior, o amor maior, ninguém te ama como eu, é o Cordeiro imolado por nós, Cordeiro de Deus. Que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz. Dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, olha a caridade dele para conosco. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Participemos, irmãos e irmãs, do banquete da Eucaristia. É Jesus que se dá a nós como alimento. Se aproxime dos cordões e dos corredores do Santuário Nacional, nossos ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, os sacerdotes estarão bem perto de você para que você possa comungar. Receba Jesus e comungue diante do ministro. Depois dê lugar a quem estiver mais atrás para que também se aproxime. Você que reza conosco pela rede Aparecida de Comunicação, faça neste momento a sua comunhão espiritual, receba Jesus em sua alma e em seu coração. Cantemos. Povo de Deus, foi assim. Deus cumpriu a palavra que diz: uma virgem irá conceber, e a visita de Deus me fez mãe. Mãe do Senhor, nossa mãe, nós queremos contigo aprender a humildade e confiança total, e escutar o teu filho que diz: senta comigo à minha mesa, nutre a esperança, reúne os
coragem, tens minha mão. Povo de Deus, sois assim, nem montanha ou distância qualquer me impediu de servir e sorrir. Visitei com meu Deus sua irmã, Mãe do Senhor, nossa Mãe. Nós queremos contigo aprender desapego, bondade, teu sim, e acolher o teu filho que diz: senta comigo à minha mesa, nutre a esperança, reúne os irmãos, planta meu reino, transforma a terra. Mas que coragem tens, minha mão. Reúne os irmãos, planta meu reino, transforma a terra. Mas que coragem tens, minha invocação, irmãos e irmãs, vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor, pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor, pela Palavra de Deus. Obrigado, Senhor, por Nossa Senhora ser nossa mãe. Obrigado, Senhor, por toda boa obra, a prática da caridade. Obrigado, Senhor, pela beleza da natureza e o dom da vida. Obrigado, Senhor, por esse tempo santo do Advento e do Natal. Obrigado, Senhor, pelas peregrinações hoje aqui no santuário. Obrigado, Senhor. Eu queria de modo especial agradecer a presença de vocês do Colégio Tecnológico de Delfim Moreira, não é? Olhe, ser professor, trabalhar num colégio, administrar um colégio, é uma alta forma de caridade, altíssima forma. Como Maria gerou Jesus e Isabel gerou João Batista, vocês estão gerando novos cidadãos, estão gerando novos Jesus para a sociedade. Eu admiro muito, muito esta missão, essa caridade, esse amor pela educação. Vocês então são pais e mães destes filhos que vocês educam. Portanto, para este Colégio Tecnológico, uma grande salva de palmas. Oremos, alimentados pelo pão da vida, nós vos pedimos a Deus que nos transformemos em Jesus que recebemos na Eucaristia. Ele que convosco vive e reina para sempre. Amém. Nosso Padre Werner, grande missionário redentorista, nos vai consagrar a Nossa Senhora para crescermos em caridade. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu,
embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, e sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Mãe Aparecida, Mãe da Caridade, manifestada nesse Evangelho, e São Canísio, também Santo da Caridade, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Quero desejar a todos, antes do diácono nos despedir, santo, abençoado Natal. Mas como Nossa Senhora está na estrada caminhando, ela é Nossa Senhora da estrada para os missionários, nós vamos cantar Pelas Estradas da Vida, vocês sabem. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás, contigo pelo caminho Santa Maria vai. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Irmãos e irmãs, glorificai o Senhor Jesus com vossa vida. Ide em paz, o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos Nossa Senhora com as nossas palmas, com a nossa alegria. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Após o canto final, teremos o momento das bênçãos. Você que está aqui no Santuário Nacional é convidado a participar. E você que rezou conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, continue na sintonia. Na sequência, você fica com Família dos Devotos. Uma boa semana a todos nós, uma ótima quarta-feira. Cantemos. Mesmo que digam os homens, tu nada podes mudar. Luta por um mundo melhor.